Veiga, a gente viu um vídeo, né, que foi produzido internamente para os funcionários, né, muito emocionante, mas teve muita polêmica no Brasil, não era para ter passado para sair para fora, era só para vocês, e muita gente gostou, muita gente não gostou, enfim. Queria saber quão importante para vocês é ver toda essa participação de todos os funcionários do CT, como é que isso toca vocês? Essa pergunta é legal porque sempre vai ter dois pontos de vistas, né? Vai ter as pessoas que vão gostar, vai ter as pessoas que não vão gostar. É óbvio que quando a gente chega num nível de futebol que a gente se encontra hoje, a gente não pode ser dependente de coisas assim para nos motivar. A motivação está dentro da gente. Mas quando a gente vê um vídeo onde eles fizeram, onde todos do CT estão ali, aparecem, né? Então eu vendo, eu fiquei muito feliz, né? Porque às vezes a tia da cozinha, a tia que faz a comida pra gente, a tia que limpa o quarto, para os outros não é tão importante igual a gente que joga, né? Mas se elas não tivessem presente ali, a gente não ia comer, a gente não ia conseguir dormir na concentração. Então, se fizeram isso, é justamente com esse intuito de mostrar que todos somos um.